Olá, amigos do canal, aqui é Regis de Sá. Hoje a gente vai aprender a calcular como fazer um muro para quem dispõe de um terreno de 12 metros de frente por 30 metros de comprimento. A gente vai saber quanto que a gente vai precisar de comprar de tijolos, areia e cimento. Nesse cálculo a gente não vai considerar as colunas do muro, ok? Então, se você quiser saber quanto que vai gastar de colunas, tem um outro vídeo explicando isso daí. Tá? O tijolo que a gente vai usar é um tijolo de 19 por 19 por 9 centímetros de largura e ou 20 por 20 por 9 centímetros, tá ok? Então a primeira coisa que a gente tem que saber é o comprimento total do muro. Então se a gente tem 12 metros de frente e tem 12 metros de fundo, dá 24 metros de muro. Mas a gente tem mais 30 metros de lado e 30 metros do outro lado, que dá um total de 60 metros. Então, o tamanho total desse muro vai dar 84 metros. A altura desse muro que a gente vai construir é de 2 metros e meio, que eu acho que é uma altura mínima que a gente deve fazer de um muro. Porque 2 metros, como o pessoal costuma fazer, eu considero uma altura baixa, tá? Então, nesse cálculo, a gente vai calcular um muro de 2,5 metros, tá ok? Então, a primeira coisa que a gente precisa saber é os metros quadrados do muro. E para a gente achar os metros quadrados do muro, a gente faz o cálculo. Metros quadrados é igual a comprimento do muro vezes a altura do muro. A gente já sabe que o comprimento do muro é 84 metros. Então, metros quadrados é igual a 84 metros vezes 2,5 metros de altura, né? O que vai dar um total de 210 metros quadrados de área de muro a ser construída. E com esses metros quadrados a gente vai achar areia, tijolo e cimento, tá ok? Então vamos lá. Areia é igual a metros quadrados vezes 0,036. Areia é igual a 210 metros quadrados vezes 0,036, o que vai dar um total de 7,56 metros cúbicos de areia. Entendeu? Então vamos lá. É que esse cálculo aqui ele dá o resultado em metros cúbicos, tá ok? Que a gente pode considerar 756 litros de areia. Em latas aqui, eu não tenho esse cálculo aqui em latas. Se quiser em latas, eu posso fazer um vídeo depois explicando o resultado em latas. Tá ok? Mas vamos lá. Tijolo é igual a metros quadrados igual a 0,025. Tijolo é igual a 210 metros quadrados vezes 0,025. O que vai dar um total de 5,25 milheiros de tijolos. Esse cálculo dá o resultado em milheiros de tijolo. Mas a gente pode considerar que tijolos é igual a 5.250 tijolos. Que cinco, cada, cinco milheiro, um, cada milheiro equivale a 1.000 tijolos. Se tem 5 milheiros, são 5.000 tijolos. Então, 25 milheiros é igual a 5.250 tijolos. Vamos ver agora cimento. Cimento, a gente vai precisar do valor dos tijolos que a gente achou para poder conseguir achar a quantidade de sacos de cimento que a gente precisa comprar. Então, cimento é igual à quantidade de tijolos que a gente achou dividido por 100. Então, cimento é igual a 5.250 tijolos, que o resultado tem que estar em tijolos e não milheiros, né? Então, cimento igual a 5.250 tijolos dividido por 100. Então, cimento vai dar um total de 52 sacos de cimento de 50 quilos, ok? Pronto, gente. Essa é a dica que eu estou deixando hoje para você que quer construir seu muro. Se você gostou desse conteúdo, desse vídeo que eu fiz aqui e quer receber mais vídeos semelhantes a esse, a gente trabalha com
dicas de construção civil, com dicas de compra de imóveis segura. A gente tem chácaras, fazendas, sítios. A gente trabalha com plantas de casas. Tem muita coisa interessante aqui referente a imóveis. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal. Se você já é inscrito no canal, não se esqueça de curtir e compartilhar com pelo menos um amigo, né? Para dar um apoio à manutenção desse canal aqui no YouTube. Então, grande abraço para vocês e vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, gente!